Candidata, a gente agradece a sua participação nessa entrevista da TV Cidade. Contribuiu muito para o processo democrático dessas eleições em 2012. E o espaço agora, a senhora tem mais 2 minutos para fazer as considerações finais aos eleitores. Eu quero pedir para as minhas companheiras, para que elas, eu sou representante de vocês, para que vocês venham dar esse apoio para nós, meus amigos, dê essa oportunidade para eu e Toninho, para que a gente possa administrar a nossa cidade do jeito que ela merece. Nos dê esse voto de confiança no dia 7 de outubro, apertem o 15. O Toninho, eu fui ficar com ele porque ele é o melhor caminho, ele sabe onde buscar os recursos para nós. Então eu peço a vocês, meus companheiros, minhas amigas, meus amigos, para que vocês pensem, analisem as propostas de cada um e vejam o que é melhor para a cidade e veja aquele que vai poder concluir as suas propostas. Então pensem bem. É o momento. Eleição é inovação. Então vamos fazer uma mudança. Vamos dar oportunidade para novas pessoas entrarem na prefeitura e poder trabalhar para o povo. Eu peço a vocês que pensem, que analisem e que votem em nós. É o 15. Muito obrigada.